Então, posso abrir a pauta da reunião? Coloca A gritando votos. aí, pô. Então, Fala aqui, a ô primeira pauta Roberto. da Fala aqui reunião na hora acho aqui, que ó. é. Você vai escutar Ô, melhor. Kibaba, Ô, fica. Fratelli, fala um pouco mais alto aí, mentalizando o home pra nós. Beleza, sim? Quer falar comigo aí? Pera Tá aí. Aí, tá melhor aí, melhor? Pivete? A audição? Senão a gente Melhorou. comprou cotonete pra tu. Melhorou, melhorou. Ah, demorou. Então, tem Beleza. duas pautas, mas acho que tem uma pauta muito mais importante que as porcentagens, e eu já falei pro Pivete a porcentagem dele. Inclusive, apresentar aí o Pivete, entrou essa semana, tá dando sangue aí, e já falei pra ele que daqui a pouco ele vai subir, hein? Daqui a pouco ele vai subir. Subir na minha vara e quicar só se for. É, Quem Pichão, não sabe pode passar a assim, ó. mão, Tem que senão vai sentar se pra achar todo muito. mundo, hein? Então, a gente vai falar uma coisa pro Pivete ficar ciente e a gente vai abrir votação hoje. Pivete não tem direito à votação, a não ser que o presidente permita. Mas eu vou dar, posso falar qual é que é? Beleza, então. Essa Manda bala. semana passada entrou dois indivíduos aí no MC, um deles chamado Placo e o outro chamado Teodorinho. O Placo veio, foi o que mais, a princípio parecia que ia dar problema, né? Mas como o Teodorinho é amigo dele, acho que os dois estão envolvidos. Então, o Placo já chegou dizendo que veio para colocar ordem no motoclube e saiu falando aí para todo mundo que o motoclube estava mal falado na cidade, etc e tal. Inclusive falou para mim e pro John e disse que veio tentar dar uma organizada. Depois disso, ele ficou meio sumido, mas ele tava. Fica quieto, John. Num lugar, Calma aí, porque por favor. meu bonequinho tava de costa. Beleza. E então ele deu uma sumida e parece que andaram desmanchando carro, vendendo munição sem nossa autorização, nem repassando nada pra gente. Confirmamos isso um dia que o John me chamou aqui e um pessoal aí do Vermelhos, né, que se denominou Vermelho, grupo que a gente sabe que fechou com o Com Placo, eles. né, com Placo, porque o Placo tentou votar pra gente se unir com o Vermelho. E a gente preferiu Vanilla. A gente sabe disso. E então eles chegaram aí falando que o Placo era o chefe. Então já temos outra coisa para botar na mesa. Ele está dizendo que é o chefe. E falou mal do chefe atual, que é o Andy Marcola. Beleza? Então a gente já tem uma quebra aí de hierarquia, né? E parece que ele ia fazer negócios com os vermelhos aqui dentro, sem nossa autorização. Então, quando os vermelhos entenderam que a gente não sabia de nada, acabaram que desconversaram, disseram que não queriam arrumar nenhum problema pro moleque e seguiram conversando normal sobre o negócio, que era a compra de munição, eu acho, né? O John que tava. Positivo, positivo. Então agora a gente vai ter que abrir uma votação. Eu não sei se o chefe autoriza o Pivete a votar, mas a gente tem que decidir o que que vai fazer com o Placo e, consequentemente, com o Teodorinho, porque eles são amigos, então ambos devem estar envolvidos nesse problema aí. Posso dar a voz aí também? Por mim, como é uma ocasião que a gente espera que nunca aconteça, né? Eu acho que o Pivete pode votar, Pra mim, porque isso é uma eu questão aceito também. de traição, né, mano? E traição aqui a gente não tolera. Quer, você já falou pro Pivete, Mike, como que a gente trata a traição aqui? Positivo. Tá total ciente aí. É, ele roubou irmão de farda, né, irmão de colete, e ainda se fez passar por um superior. Então isso é um crime capital aqui dentro, que gera um desconforto, né, porque é alguém que a gente não pode confiar. Então a gente vai ter que. E ele sabe muita coisa do clube que agora é um problema. Não é só tirar as tatuagens a ferro e fogo, né? É uma coisa muito pior do que algum Eu outro tipo de acho. atividade que ele possa ter feito contra o clube, essa é a pior delas. Então não é só ferro e fogo, né? Eu acho que é terminar com ele, né? Eu não sei, eu tô dando só a ideia, não sei se o presidente concorda também. Na verdade, eu acho que a gente tinha que votar para ele encontrar o ceifeiro, né? Podemos abrir a votação com essa decisão? Então vamos Não lá, sei se tu quer molecada. falar.
Positivo. Quer falar alguma Bom, coisa, John? Então, mano, é um bagulho que, tipo, eu vi aqui, não sei se na hora que a gente chegou aqui na City, eu acho que o Pivete viu também, eles estavam desmanchando um carro aí, entendeu? E ele pegou a moto, tipo, de vez ele ter colocado lá no baú, entendeu? Ele meteu marcha. Aí, tipo, eu só fiquei olhando, entendeu? Aí eu falei, mano, bola pra frente, uma coisa que eu nunca vi ele direito também na rádio. Que é um dos principais das regras do motoclube, né, de nós. Que sempre tem que estar, pelo menos, vai, 20, pra mim, assim, 90% na rádio e 10% você pode fazer o que quiser, entendeu? Eu penso assim. Se você tá fechando com nós, você tem que dar pelo menos 90% de você com a gente, entendeu? Não sei se vocês me entendem. Mike? Ah, não tem muito a dizer não, acho que a gente já passou a visão aí, né? O fim é certeiro pra quem descumpre as regras aí da equipe. Camba. Oba! E aí? Não queria falar nada não. Então vamos abrir votação? Positivo. Mais alguém quer falar alguma coisa antes da quer votação? Quer falar alguma coisa, Pivete? Não. Pode dar o Pivete a voz. Nada a voz. Pivete? Não. Bom, então é isso. Vamos lá. Quem é a favor do meninão Placo encontrar o ceifeiro, levanta a mão aí. Quem é contra, fica com ela baixada. Você é contra, Camba? Você é contra, Chefe? Peraí. Aqui, teve um delay na mente. Aqui também. Beleza, vamos, todos a favor. E o Teodorinho? Positivo. Teodorinho. Tá junto no pacote. Entendeu? Tá junto. Pacote. Beleza. Porque é como foi dito, né, mano? Aqui a gente tem que ter confiança, porque ficar as coisas lá no cofre e começa a sumir. A gente não quer ficar duvidando de ninguém, tá ligado? Só que esses dois, o Teodorinho nem tanto, mas ele faz parte do pacote aí. Se é que você me entende menor, você que me acompanha muito. Sei, então sim. É complicado, a nossa imagem ficou queimada aí na cidade, porque um membro aí que se dizia chefe tava queimando a gente, entendeu? Então acho o nada mais cara justo tava do nós. Que mandar eles pro ceifeiro. E outra coisa, o que a gente falou nessa mesa não sai dessa mesa. Beleza. Tá aberto, que será? Não. Abre pra nós. Bolinho, boss. Vamos lá dentro, que aqui tem a música. Ficar aqui já na mesa. Fica vocês aqui, mais pra ponta, que o pessoal vai estar fazendo ordem. Aqui? Pode ser. Eu vou ficar aqui, o presidente. Aí que vocês podem. Nossa, a cadeira sai. Que aí eu inicio e falo disso e peço pra vocês falar daí. Que aí eu já dou apontamento pra gente ficar nessa. Rever essas porcentagens aí. E eles vão falar também dos lances que a gente tem que fazer hoje. Ah, não, ô moleque, sem maldade. Fratelli, cadê vocês? Chegamos aqui já. Estamos aqui na mesa de reunião, cara. Pô, os caras não sabem nem onde estão, mano. Reunião, mesa de reunião. Ah, vai se fuder, tá sendo revistado. Seu bosta, me solta. É daqui hoje sem encher de soco. Cadê? Mano, não tá é pôr de patrão aí. Ei, Pivete, pega teu lugar na mesa. Todo mundo pega o lugar na mesa aí. Dá licença aí, meu lugar. Não. Fica aqui, Matheus. Pra não ficar certo. Fica aqui. Do meu lado. Como sempre, né? Fica pra mim. Né, de puxar a pauta. Quem é que tá aí? Andy Marcola, presidente. John. Novo integrante aí. Temos o membro vindo da outra série. O novo integrante tá assim. Como é que é o nome dele? É o Vitinho Atrasalado. Ah, Vitinho Atrasalado, tiveram que buscar ele. Não. É o Empaca. Pivete tá aí, Matheus tá aqui, beleza. Então vamos começar com duas pautas hoje. A primeira pauta
vai ser a questão das porcentagens, porque eu tô entendendo que a questão das porcentagens ela tá meio que ruim pro lado do pessoal, né? Porque o pessoal só dá, né? É, todinho. Teodorinho. Só dá nessa hora aí, foi foda. E aí, tipo, o pessoal tava até conversando, eu acho que também é interessante que eu vou botar já a pauta na mesa, a questão dos carros que a gente traz aqui, eu acho que é interessante ficar com o pessoal. O cara que pegou o carro, se for do motoclube, ele tem direito a 100%. Aí dos restantes que chegar, se quiser, tira 20% e põe o resto no cofre do clube, tá? Segunda pauta é a questão dessa grande dessa grande demanda que a gente tem de munição aí, né? Dois pedidos aí bem grandes que a gente tem que fazer. Eu vou dar a palavra agora pros guris falarem um pouco aí, né? O Teodorinho e o Placo, né? E aí a gente depois passa pro presidente e a gente abre a votação. Eu tô inclinado a votar a favor de que quem roube algum carro e traga pra cá de nós, possa desmanchar e ficar com 100%, tá? Então, pode falar aí. Uhum. Ah, mano, tipo, o que ele falou já diz tudo, tá ligado? Tipo, o que vocês roubarem, né? Tipo, por exemplo, eu roubei um carrinho lá, usei a lock, pá, o carrinho é meu, roubei. Eu venho desmanchar, eu não preciso deixar no baú, entendeu? Foi mérito meu, entendeu? E, tipo, todo motoclube, não tem o porquê. Agora, tipo assim, gente de fora, tá ligado? Vem desmanchar, aí sim, os 40% lá, 30%, né? Aí, como ele falou, deixa uma porcentagem, eu não pego nada pra mim. Mas, tipo, eu também não. Vocês combinaram a porcentagem aí de ficar pra cada um. Uhum. Aí faz o certo aí, coloca no baú e fica um pouco pra vocês, do pessoal de fora. Acho que é isso, mano. Você já falou tudo já, tá ligado? Não tem o que falar, eu acho. Uhum. Então, passo a palavra pro presidente e depois a gente abre a votação. Oba, oba. Mano, eu acho que é isso mesmo. Tá ligado? Foi mal. Tava viajando na mente aqui em Narnia, né? Eu acho que a porcentagem pode ficar pra quem fez o corre, né? Não. Mais alguém tem alguma coisa pra falar, molecada? Eu tenho. Tá de boa, mano. Você vai falar, ô Teodoro? Bora farmar, mano, que a gente tá atrasado. Tá. Bom, a gente tem que resolver mais uma coisa aí, né? Vocês dois ficam parados, comunicação cortada, mano. Que a gente tem outros problemas pra resolver com vocês. A gente vai resolver isso agora. Ô, chefe. Fica aqui com a gente, comunicação cortada. Vai lá, menor, faz a função lá. Beleza, vou pegar a van. Não quebra a algema. A gente vai ter que conversar com vocês. Tá entendido? Sim, sim. Que a gente tem um lance aí pra conversar com vocês. Deve guardar meu carro aí só. Tá guardado, hein? Algema aí, peraí. Aí tu bota ali pra mim. As lockzinhas tá bem bufada, tá ligado? Tá. Vou ali e já volto, peraí. Vai aonde, moleque? Aqui ali no portão, peraí. Ah, guarda o carro dele. Ô, deixa eu perguntar. Só segue, só segue. Segue, só segue. Só segue. Eu vou chegar só no segue, soco, pessoal. Bora. Mano, a gente puxa. Segue. E aí, menor, cadê? E aí? Menor, rádio menor. Volta. Aonde? Tô subindo aqui reto. Tô subindo reto aqui, as mansão. Tô indo rápido. Pô, menor. Vou junto com ele, marco onde é que é. Me decepcionei com você, hein. Não é internet de Narnia, pô. Você vai junto com ele, velho. Aí, beleza. Aí, para aí. Ô, Fratelli, deixa o Fratelli ir com ele. Eu vou contigo. Posso falar, chefe?
Positivo, positivo. E aí depois o senhor completa aí. Bom, a gente conheceu o Placo aí alguns dias, né? Em que... Sobe um pouco sua voz, Fratelli. Tá vermelhinha? Aí agora. Aí, pronto. A gente conheceu o Placo alguns dias, né? O Teodorinho um pouco mais pra agora, né? São os dois amigos aí que entraram no clube. E já do início, né, a gente ficou meio desconfiado aí porque eles estavam meio ausentes do clube, fazendo uns lances sozinho. E aí um dia o cara me fala que tá aí pra dar ordem no clube, né, pra organizar o clube, que o clube tava mal falado. Beleza, a gente tá explicando isso pra vocês, todo mundo aqui no clube já sabe, mas a gente tá explicando qual foi a nossa conversa, né, da nossa reunião, do... da cúpula maior, assim, que a gente tem pra tomar decisões. E queriam fechar com os vermelhos. No momento, a ideia era fechar com o Vanilla, né? Então a votação não foi, a votação foi feita e o Placo perdeu a votação com a decisão dele. Beleza. Um belo dia... Só a correção era pra ser fechado com o Bahamas e não com o Vanilla. Ah, sim. É. Chegou um pessoal lá no motoclube perguntando pelo chefe Placo. E eu, como assim? Quem é o líder? O Placo é o líder, né? O Placo é o líder. E eu, como assim líder? Aí eles ficaram quietos e não quiseram continuar falando. Ah, não vou atrasar foi o lado do cara aí. Foi mais de uma vez. Foi mais de uma vez. Foi só uma, não. E aí vem um pessoal... Chegamos apenas no lugar deles, hein? E aí vem um pessoal falar com a gente, né? Pedindo uma encomenda. Quando a gente levou a encomenda lá, perguntaram, cadê o chefe, o Placo? A gente tem que resolver esse problema porque... Não foi, foi mais de uma pessoa que falou do mesmo grupo que vocês estavam se colocando como chefe, espalhando um monte de coisa errada do motoclube, dizendo que o motoclube tava uma merda, que tava desorganizado, que tu veio pra organizar. E como vocês dois andam junto, também tava assumindo algumas coisas, dinheiro, tava entrando carro lá e não tava sendo cobrado, né? Dinheiro vocês não andam... Deixa eu terminar de falar e aí tu fala os pontos que eu falei, tá? Que a gente tá te dando chance pra falar. A gente podia ter chegado aqui só passado vocês, mas a gente tá deixando chance de vocês se defenderem, tá? Vocês não usam as cores do motoclube, pelo menos quando estão lá. Eu não tô falando de usar em ação, essas coisas que vocês fazem fora pra não complicar o motoclube. Até é certo não usar as cores do motoclube. Mas lá dentro, quando tá ficando lá dentro pra atender, porra, usa o colete, mano. Entendeu? E respeitar... E uma coisa muito, tipo, acho que é mais... foda que vocês ferraram com o lance do motoclube foi tipo, dar a entender que o motoclube tá uma merda e que talvez tu seja o líder do motoclube, quebra de hierarquia total, tá ligado? Tá? Terminei de falar. Eu nunca falei que eu era chefe. A única coisa que eu tava tiltado com o motoclube é querendo fazer coisa que a prefeitura não permite. Só vou falar isso e não quero falar mais o nada. Quê? O quê? O que a prefeitura não permite? Então, vamos lá. Sobre isso aí... Ter fechado com o Vanilla, do Vanilla fazer a 10% pra casa e a gente fazer a 20% só. Então, como assim, né? Como eu falei, você falar algo do clube, sendo que a gente sempre faz a reunião, está incorreto. Realmente, a gente estava fazendo um valor mais abaixo, só que após a reunião com a prefeitura... A gente normalizou tudo e está no 30%. Só que como vocês não participam de ações, vocês não chegam no clube, só vai lá e faz o desmanche e sai fora, vocês não estão sabendo. Aí fica difícil, né? Eu agora posso falar? Vocês falam que eu roubaram dinheiro pode. De vocês. Eu nunca roubei dinheiro de vocês. Nem. Primeiro, porque eu não, tipo, eu nunca ganhei dinheiro fazendo desmanche, tá ligado? Ou vendendo arma, arma não. Vendendo bala. A única coisa que eu ganho dinheiro é, tipo, farmando, tá ligado? Não roubando carro fora, pá. Só faço isso porque... Pra dar mais emoção na RP, tá ligado? Sim, tipo, sim. Dinheiro pra mim não precisa. Na vida, né? Por isso que eu não roubo, pô. Não roubo dinheiro de vocês, não roubei, só roubei nada. Isso daí que eu... Tanto que as percentagens lá dos povos que vinha desmanchar. E a gente colocava tudo no baú. A questão não é nem essa, entendeu? A questão maior é esse lance da traição, de falar que é o chefe e sair falando mal pra cidade. Porque assim, a gente já... Tudo bem. Só que a gente já encontrou várias pessoas que vieram falar, entendeu? Não foram só fulano ou ciclano. Foram várias pessoas que falaram isso. Então a gente fez a votação e a votação é que vocês estão fora.
Vocês vão ser passados. Vamos tirar as tatuagens e explodir a cabeça de vocês. E aí, de menor? Faz teu nome? Pode ir, molecada. Mateuzinho. Chega. Se empolgou, menor? Cuidado aí com essa porra aí. Tá bom, moleque. Tá bom, não te empolga. Tá bom. Eita! Chega, mano. Vambora. Ah, o Vitinho, o novo membro aí. E aí, Vitinho? E aí, mano? E aí? Fica lá do outro lado, lá. Fica aqui. Isso, aí, cada um tem um lugar na mesa. Virado pra mesa. Então, o outro ponto é tentar entender por que tu parou lá atrás e do nada os caras fugiram, a gente teve que correr atrás dos caras, né? Tu tentou, assim, ficasse com pena dos caras, mano, eu não entendi isso aí, porque, tipo, pô, pra mim tu tava indo tudo de pena, boa, tava dando sangue. Não, pena de traíra não, pô. Pena de X9? Ixi, pois se eu pudesse ter matado eles aqui mesmo. Mano, tem que aprender a dirigir, mano. Não, não é dirigir, é por causa que, sabe aquele coisa... Comunicação cortada, não, mano. Comunicação cortada mano. Também, Pivete. Nossa. Vai tentar. Vamos ver se tu vai saber. Quero ver o que tu fez de verdade lá, mano. Fala pra gente. O que aconteceu? Mano, vocês viram que eu tava parado lá no mesmo lugar. Não, ninguém viu nada. Não vimos nada. Direto. Não, vocês entraram na rua. E você ficou a minha internet. Atrás. Calma. Minha internet voltou e eu passei direto porque ninguém tinha marcado pra mim o local. Certo? Ninguém entrou na van comigo. É muito estranho, mano. Tava seguindo a gente, do nada some. Eu tava, cara. Pô. A gente correu todo o bairro rico lá. A van, só que vocês não escutaram. Os caras tava atrás da van e falaram. Mano, botou o capuz de mim. Fica quieto. Ah, não, mano. Tira o capuz de mim, mano. Tá... Fica parado aí, não vai fazer que nem os outros Zé Gracinha lá que eu tentaram fugir da gente. Aí os caras começam a ficar perto. Né? Aí, pronto. Carrega ele aí. Vamos lá conversar em outro lugar. Brincadeirinha. Vamos lá. É isso, Paulo. Opa! O que foi? Tudo bem? Ei, tá desdenhando então, menor? Você quer ser o próximo? Menor. Tô com o próximo. Tá com roupa aí, menor. Tá com roupa aí na mochila? Não. Nunca tem nada, é podre de rico. Pera aí. Caralho, menor. Tem que parar de fazer açãozinha e perder as coisas, hein, mano. Porra. É, tem que fechar com nós, mano. Tem que te cuidar. Chega isso com aí. Nós que você vai ficar... Você não vai ficar pelado aí, se não sou eu, tu fica pelado. Agora tu tira essa jaqueta, mano. Aí, foi, social, mano. Assim. Não sabia que tinha isso aí. Isso aí não é meu, hein. Caraca. Então, menor. Foi decisão do clube aí. Ficou bonitinho o seu, você, ficou massa. Foi decisão do clube aí que, infelizmente, o presidente vai te dar aí a... O veredito aí, que ficou muito estranha essa história, ele vai te passar a real aí. Beleza. A parada é o seguinte, parceiro, tu vai ter um encontro comigo, já ouviu falar do diabo? Eu sou pior que ele. Diabo, sabe, certo. O negócio é o seguinte, presta atenção, você tá me ouvindo? Tô. Em nome do motoclube aí, queria dizer que você foi promovido a membro... Entendeu? Parabéns, pessoal. Relaxa. Palmas, palmas. Aê, moleque. Palma aí pro menino, o menor representou. Eita. Isso aí, mano. É nóis, mano. Te falei que tu ia longe, mano. Parabéns, cara. É jaqueta de membro. Coloca aí a jaqueta de membro agora, parceiro. Um é 162. Aí, essa aí. Aê, moleque. Aê. Parabéns. Hoje você é oficialmente do motoclube. Isso. Valeu. Agora. Ô, menor, fechadão com nós, parceiro. É. Fica frio. Assustou, menor? É isso, verdade? Moleque. É lógico, pô. Depois dessa fita aí, vocês vêm falar trem comigo? Assustei, né, cara? Não, mano. Isso aí. Falei lá, faz teu nome. Fizesse teu nome, agora é tá nóis, aí. É nóis, né, mano?
Representou, deu peixe, só peixada no bucho de todo mundo, mano. É, isso aí que tá na mesa pra ti, ó, teu presente. Falar pra ele aqui, ó, não, tem que falar pra ele aqui, que agora, depois a gente vai falar com o Bruno, é Bruno não? E o Pietro. Pietro e o Ozzy, Leonardo Ozzy, tá ligado? Sei, pô. E agora eles são, tu é padrinho deles, tá ligado? Tu comanda eles, beleza? Beleza. Então, tu dá as ordens pra eles. Vão farmar, vão fazer isso, vão fazer aquilo. O comando deles é teu. Entendeu? Mas ao mesmo tempo que tu é padrinho deles, é responsabilidade. A cagada deles é contigo. Entendeu? Beleza. Então, é mais responsabilidade. E traz dinheiro aí pro motoclube. Bora farrear lá em casa? Bora, vamos lá. Que eu te boto? Fala 300. Fala 300.